nossa esquerda, já tivemos o corte da banda marcial, isto é da guarda que vem vender, escutando o tema Bravura, Charles Edward Butler. On our left, the ingoing guard can already be heard. Toque ao Presidente e com as duas guardas e apresentar a arma, a banda executa o hino nacional. O respeito por este símbolo da pátria manifestado no seu toque pelos militares que se perfilam em continência e pelos civis que devem levantar tomando uma atitude de respeito, descobrindo-se aqueles que se encontrarem cabeça coberta. After the President's call and with the two guards presenting arms, the symphonic band plays the national anthem. Thank you.
a cavalo da Unidade de Segurança e arrastado da Guarda Nacional Republicana, exibir-se-á no jardim Vasco da Gama, fica ao vosso lado esquerdo. Would like to inform you that the National Weapon. Thank you.